Então, galerinha, vem cá fazer um vídeo. Para vocês que pensam, que sonham ser caminhoneiro, não desiste. Muita gente vai falar que sua vida é bobagem, pá, você vai sofrer na estrada, tem isso, tem aquilo. Mas não liga, não. Entendeu? O povo gosta de muito ver sonhos não realizados. Se tem um sonho, corre atrás. Corre atrás. Não liga porque as pessoas vão pensar, vão dizer. Família sua vai encher o saco. Mas não liga, não. Corre atrás disso. Se você quer, você vai conseguir. Entendeu? Vai tirar sua carteira, vai ter seu caminhão próprio. Mesmo você motorista, já é o começo, entendeu? Você está em busca dos seus sonhos. Então é isso.